nosso país. A convite de Savimbi, ontem e Chipenda. A convite de Savimbi, ontem e Chipenda. Porque estão sendo varridos pelas forças progressistas. Porque estão sendo varridos pelas forças progressistas. Norte-americanos invadem o nosso país. Sul-africanos invadem o nosso país. Zairense invadem o nosso país. Este trio bandoleiro terá que ser julgado após a independência. Campo da Revolução. Norte-americanos invadem o nosso país.